Hoje é dia 12 de setembro de 2020, nossa primeira aula de história da música. Nós vamos entender o seguinte, ó. Eu vou basear essa aula em três livros, essa primeira aula. O primeiro livro é o livro, né, A História Universal da Música, do Kurt Andrew, que é um livro que o conservatório adotou, né? E que é um livro muito interessante, é um livro bem complexo, tem todo o passar, o decorrer da história da música. Todavia, é um livro que é um livro para você ter debaixo do braço, sempre quando se referir ao estudo da música, não só popular, como música erudita também. Certo? Mas também voltar observando o livro, né? Manual de Cantor Orfeônico, A História do Canto Orfeônico no Brasil e no Mundo. E o livro A História da Música Como Ela É, que é um livro que eu acho que já não é nem mais publicado, esse livro. Certo? Bom, vamos lá. A história da música é o estudo da evolução da música ao longo da história. Ou seja, assim como a linguagem, ela evolui com o ser humano. Antes, como eu já tinha falado, já cantado a bola, e eu acredito que você já me ouviu falar isso várias vezes, a música, ela vem primeiro do que a fala. O canto vem primeiro do que a fala, vamos dizer assim. Os seres humanos, eu não sei se vocês já perceberam, os seres humanos, eles não têm som próprio, eles não emitem um som próprio. O cachorro, ele late. O gato mia. O leão ruge. O cavalo relincha. O burro zurra. Certo? O lobo uiva. Mas o ser humano, ele não tem um som próprio. A fala, professor, a fala não é o som próprio do ser humano. Certo? A fala não é um som próprio do ser humano. O som próprio que eu falo é aquele som que ele é característico daquele ser vivo. Tá, professor. Continuando aí, maestro. Então, o ser humano, ele observava os sons que tinha à sua volta, lá no começo da humanidade. Ele observava os sons às suas voltas. E essa observação levou o ser humano a tentar imitar esses sons. Então, ele começou a imitar os sons que eles ouviam. E essa imitação começou a surgir uma espécie de cantoria, vamos dizer assim, cantoria. E essa cantoria, com o passar do tempo, o ser humano, com o seu cérebro e o seu córtex, que é a parte do cérebro que faz a parte do entendimento e da conscientização de determinadas coisas, essa é uma parte mais física ou científica, e quem tiver alguma dúvida sobre isso, é só pesquisar, procurar o professor de ciências ou o professor de biologia, que pode explicar isso melhor até do que eu. Começa a entender que, se eu fizer essa relação, esses ruídos, eu posso me comunicar com outra pessoa. E daí começou a surgir a linguagem. Começou a surgir a linguagem. A fala, como nós conhecemos, ela surgiu por volta de 10 mil anos antes de Cristo. Certo? De 10 mil anos antes de Cristo. E ela era bem simples, ela era ruídos, gritos, que eram entendidos entre as pessoas, até que isso foi se modernizando, até que começou a surgir as primeiras palavras. Aí, quando vocês quiserem estudar isso, você pode procurar na História da Escrita, é um livro de antropologia, que é a história da evolução humana, a antropologia. Bom, como disciplina, a história da música, ela é uma parte da história da arte. Por quê? A música, ela em si, ela surge primeiro do que a fala. Porém, a música, ela é uma arte, como qualquer outras artes plásticas, a literatura, por exemplo, a arquitetura, certo? São artes, né? Artes, que é uma arte que tem a sua história, que tem o seu desenvolvimento, que tem a sua própria técnica, como vocês podem ver até mesmo na teoria musical, que é o estudo da técnica da música. Porém, aquilo que vocês estudam hoje na teoria musical nem sempre foi o que você estu o que os alunos, certo? O que os alunos
de séculos atrás aprendia. Então, a música, ela tem uma certa evolução na sua parte técnica. Quando você vai estudar, por exemplo, como eu estou estudando para fazer uma prova para conseguir um curso lá em Viena, na Áustria, um curso no Conservatório de Viena, na Áustria, eu estou estudando um curso que é sobre música do século XIX. Então, eu estou estudando a teoria musical do século XIX, certo? Como que era o pensamento do Tratado de Harmonia no século XIX. Então, quando você ouve uma peça, por exemplo, de Bach, que é século XVI, XVI, XVII, você tem você fala, nossa, mas a música dele é bem diferente da música de Villa-Lobos, certo? De Villa-Lobos, que é século XX. Por que que tem essa diferença? Ah, porque Villa-Lobos era mais moderno? Não. É porque a teoria musical, o tratado harmônico do século XVII era uma espécie. E o Tratado de Harmonia do século XX é outra espécie. Houve uma evolução entre os tratados, certo? Uma evolução que foi necessário que a música fosse daquele jeito para chegar até o jeito que é hoje, certo? Até o jeito que é hoje. Então, a música, a história da música vai estudar essa evolução da técnica musical, certo? Do começo até os nossos dias de hoje, certo? Até os nossos dias de hoje, certo? Ou, no caso, uma desevolução. Eu estou escrevendo um eu estou escrevendo um tratado, ó. Eu estou escrevendo um artigo muito interessante, eu não sei onde eu vou publicar, mas estou escrevendo esse artigo, que é sobre a música no final do século XX, certo? A música no final do século XX. Quem assistiu assistiu, não, ouviu a aula. Que eu a aula palestra que eu dei alguns anos atrás sobre cultura, quem não ouviu está postado aqui no canal, o link deve estar aqui, aparecer aqui em cima. Quem ouviu essa aula vai perceber que eu falo exatamente que por volta dos anos de 1920 para cá houve uma desevolução cultural e isso vai ser presente também na música. Mais precisamente a partir dos anos 80 para cá, a música vai ter uma belíssima, grande queda cultural, uma grande queda, certo? De produção. E isso tem um objetivo que nós não vamos falar agora, mas que é bem interessante a gente notar. Bem, a origem da música, a gente pode falar basicamente que é o seguinte. Ela tem as origens culturais em cada grupo, em cada grupo. Então, se você tem, por exemplo, os primeiros grupos sociais, os primeiros grupos de pessoas, eles são formados geralmente pelos clãs, que são as primeiras famílias, certo? As primeiras famílias. Então, eles têm eles vão criar a sua própria cultura, a sua própria música, vamos dizer assim, propriamente dito. Essas famílias, esses clãs, eles vão desenvolver suas próprias formas culturais, certo? Alguns a música vai ser mais para a parte religiosa, como foi na maior parte do desenvolvimento da música, outros mais para a parte mais de auxílio do desenvolvimento do trabalho, como a gente pode ver, por exemplo, para quem estuda flauta doce, vai perceber que a história da flauta doce fala que a flauta doce começou para que é um instrumento para tanger animais, especialmente as ovelhas. As ovelhas. Você tem até no método de perdão, no método de flauta doce, tem uma parte que fala sobre o casamento do pastor e a pastora, e tem lá o desenho do pastor regendo as ovelhinhas. É exatamente isso, pessoal. É exatamente isso. A flauta doce tem essa origem histórica. E a música para ela vai ser voltada para isso. Vai ser voltada para isso. A influência das culturas, certo? Então, quando as famílias começam a crescer, os clãs começam a crescer, começam a formar as primeiras cidades, os primeiros estados, as primeiras organizações. E isso vai também promover o desenvolvimento da arte musical também, certo? Certo? Vai também promover isso.
E outra coisa também que é muito importante a gente notar é que todo o desenvolvimento histórico musical ele começa a partir da necessidade que o ser humano tem de transferir, ou seja, de comunicar o seu pensamento. Então, a música, ela, assim como a literatura, ela também, certo? Ela também vai fazer isso daí que eu falei, comunicar o seu pensamento, a sua forma de pensar e agir. Então, a música, ela também faz essa parte também aí que eu acabo de dizer para vocês. Então, a música, o começo da música é esse. Começa com a transmissão de ideias, certo? Imitação dos sons em volta. Depois, passa a ser a transmissão do que eu sinto para o trem. E ela vai passar também para a utilização do trabalho. Tem trechos, por exemplo, na época de Grécia e Roma, na época de Grécia e Roma, que nós conhecemos na história universal como a antiguidade clássica, que são as grandes civilizações, a Grécia e Roma, que é a base, viu, pessoal? Grécia e Roma é a base da cultura universal. Você vai perceber que os navios, por exemplo, os gregos e romanos, eles não eram movidos por vento, eles eram movidos a remo. E eram navios gigantescos também. E eram vários remos. Os remadores eram fileiras de homens, né, de homens de um lado e de outro. Cada um segurava uma parte dos remos. Certo? Geralmente era três homens para cada remo. E para movimentar o remo na condição correta, havia um bumbador. O que é um bumbador? É exatamente aquilo que a gente vê na orquestra, tocando tímpano, né? Que é aquele dá um som do tímpano. Era um homem que ele estava com dois bastões na mão e ele ficava batendo. Quando ele batia com a direita, os remadores da direita puxavam o remo. Quando ele batia com a esquerda, os puxadores da esquerda puxavam o remo. Então era pum, bom. Então, aí o remo seguia esse ritmo. Então, era a música sendo usado para o trabalho também. Então, você tem toda essa parte musical seguida, né, seguida daí. Mas até então a música ela não era vista como um campo científico. A música só vai passar a ser vista como campo científico em Roma. Em Roma. Como assim em Roma? Por quê? Porque em Roma, os gregos, eles tinham um problema. Os gregos tinham um grande problema. A Grécia não era uma civilização única. Como assim, professor? A Grécia era dividida em várias cidades-estados, certo? Quem está aí no sexto ano, quem já passou pelo sexto e sétimo ano, sabe do que eu estou falando, né? Já deve ter estudado, né? Se tiver um bom professor de história, já deve ter estudado Grécia e Roma, certo? Grécia e Roma. Ou está estudando Grécia e Roma. A Grécia era dividida em pequenas cidades-estados, como Atenas, Esparta, Talisquia e outras cidades-estados que existiam naquela época no território grego. E não tinha um líder que unificava todos. Então, por exemplo, em Atenas, a música era vista como arte. Em Tebas, a música era vista como simplesmente algo de entretenimento. E na Esparta, era vista como uma técnica de guerra, certo? Uma técnica de guerra. Então, por isso que você vai ver as grandes marchas militares, você vê lá o pessoal marchando. Aquilo ali nada mais passa do que o uso da música como técnica militar, né? Como técnica militar. A marcha, por exemplo, ela surgiu aí. Essa visão que era diversificada de cada cidade-estado era porque a Grécia não tinha um líder único que unificou todas essas cidades-estados. A Grécia só vai ter isso quando surge um rapaz chamado Alexandre o Grande. Ele vai unificar a Grécia, mas essa unificação
ela vai, não vai ser tão suficiente assim, porque logo depois a Grécia vai cair sobre o comando de Roma. Roma vai conquistar a Grécia, certo? Roma vai conquistar a Grécia. Como que Roma conquista a Grécia? Roma chega para a Grécia e fala assim: Olá, Grécia, tudo bem? Não, não é assim. Vai invadir a Grécia com seus exércitos e vai dominar a Grécia. E ao dominar a Grécia, para quem não sabe, a Grécia não é a Roma. Não era um estado que dominava por meio da força, não. A Roma era tão. Os generais romanos eram tão espertos que eles faziam o seguinte: primeiro a gente começa por baixo. A gente começa por baixo. A gente rói as raízes. Como? A gente compreende como funciona a cultura, a língua, a literatura, toda a parte cultural, a parte religiosa do povo que a gente quer conquistar. Então a gente começa ali, rói, vai entendendo como é que funciona a parte cultural. Quando a gente for dominar, fica muito mais simples, porque o povo vai até pedir para que a gente conquiste eles. Né? Foi o que aconteceu com muitos dos povos que Roma dominou, com a Babilônia, com a Grécia, com o próprio povo de Israel foi assim, embora com o próprio povo foi assim, mas nem todo o povo que caiu nessa técnica da Grécia, diga-se de passagem, né? Muita gente não, muitos israelitas não foram com isso, mas vamos os hebreus, né? Na época não era nem chamado de Israel, era hebreus. O povo hebreu também foi dominado basicamente dessa forma, mas teve algumas intempéries aí, que você pode ver propriamente dito na Bíblia e quando vocês estudam. Então, essa parte histórica, como eu falei para vocês vão estudar isso, vocês estudam isso no sexto, sétimo ano, que é as civilizações clássicas, Grécia e Roma. Então, se tiver um bom professor de história e um bom livro de história, vocês vão estar sabendo do que eu estou falando com mais até propriedade do que eu estou dizendo, né? Se não tiverem um bom professor de história, sugiro inquisitar o professor para que trabalhe isso, porque isso cai até em vestibular, isso que eu estou dizendo para vocês. Voltando ao nosso assunto, a música nessa parte como conceito cultural, Roma notou logo que era muito forte a cultura musical dentro da Grécia e dentro da Grécia e dentro do povo hebreu. Só que era assim, era diversificado em cada lugar de Roma, da Grécia, e era única a cultura musical dentro do povo hebreu. Então, houve-se um insight aí. Houve-se um insight que eu falo é houve-se uma ideia muito interessante. Por que não nós unificarmos todo esse conhecimento dentro da música e trazer ao nosso favor, certo? Ao nosso favor. Foi aí que os grandes pensadores romanos da época, como Tito Livio, dentro do Império Romano, começaram a explorar a música dentro do conhecimento humano, a música como formação do conhecimento humano. Era aí o princípio de uma parte histórica que eu gosto muito de estudar dentro da educação, que é chamada as artes liberais, como, por exemplo, a arte da música, certo? Que era o quê? A parte do pensamento, da transmissão de conhecimento por meio da música. Então, na Roma Antiga, se começou a ver a música não como apenas entretenimento ou como apenas técnica de guerra, mas como um meio de transmissão da cultura. Um meio de transmissão da cultura. Certo? Então a música era vista por essa forma. Só que a música, ela teve um atraso muito grande, porque da mesma forma que a música é vista dessa forma, como transmissão da cultura, a literatura e a arte escrita também. Só que, como eu já disse, a literatura é a arte escrita, então eu preciso escrever a música, certo? Escrever. A música eu também preciso escrever, mas não se sabia como escrever um som. Aquilo que eu mostro para vocês aqui da pentagrama, isso aí,
Nessa época nem se sonhava em existir. E como é que a gente sabe qual é a teoria da, como é que eram as músicas daquela época? É? Não tinha gravação, não tinha Spotify para ouvir música. Vamos ouvir música grega, né, pelo Spotify. Não tinha Spotify naquela época, não tinha Deezer naquela época, não tinha CD, não tinha MP, não tinha fita cassete, não tinha nada. Quem sabia as melodias era o povo daquela época. Só que o povo daquela época não está vivo até hoje para mostrar como eram as nossas melodias. Vocês já pensaram, por exemplo, na Bíblia tem um livro chamado Cântico dos Cânticos e tem um livro chamado Salmos, certo? Que são músicas. Os Salmos e os Cânticos são músicas. Vocês já pararam para pensar que melodias são aquelas ali que eram tocadas nessas músicas? Que melodias que Salomão, que Davi usavam para acompanhar os salmos? Que melodia será? Os cânticos dos cânticos, que melodia será? Infelizmente, não se tem registros dessa melodia. Então, aquilo que nós ouvimos, por exemplo, o registro mais antigo dessas melodias que existem é o da Igreja Católica, o que estão escritos no livro, no primeiro inário da Igreja Católica, que é o Gradual Romano, que é lá do ano de 1290, certo? É um 1290 depois de Cristo, certo? Que é o primeiro livro, é o primeiro registro de música que existe no mundo, certo? Propriamente dito, que é o Gradual Romano. Essa melodia, que é chamada de canto gregoriano, ela nada mais é do que uma tentativa, certo? Uma tentativa de reproduzir como era a música lá na época do a melodia, os sons melódicos na época de Davi e Salomão, certo? Uma tentativa, porque assim, não se tem como saber se era realmente assim ou se não. É realmente uma tentativa. Então foi o máximo que conseguiram descobrir daquelas melodias que se usavam na época. Certo? Então, o que mais chega próximo é o Gradual Romano. Então, quando você vai, por exemplo, numa missa, especialmente na missa que o pessoal chama de Tridentina popularmente, mas na verdade é o rito extraordinário romano, né? A missa como era antes do Concílio Vaticano II. Quando você ouve, por exemplo, o padre cantando o Evangelho, porque cantando o evangelho, naquele tom chão, era basicamente esse tom que era utilizado lá na música do povo hebreu e também nos outros povos. Era basicamente esse tom utilizado. Era um tom que é chamado de canto chão, que era um canto que parecia uma conversa e uma conversa que parecia um canto, certo? Para quem gostar de ouvir, é só entrar no canal do padre Renato, que ele celebra a missa no rito extraordinário romano, né, que é a missa tridentina, e ele mostra isso lá quando ele canta o evangelho. A gente pode perceber bem que é um canto, né, é um canto mais parecendo com conversa, e é uma conversa mais parecendo com um canto. Então vocês podem aí perceber. Eu vou depois deixar o link aqui de uma missa assim na descrição para vocês assistirem também, tá certo? E quem quiser assistir pessoalmente, é só ir no domingo, lá na paróquia Santa Isabel, Rainha de Portugal, lá em Interlagos, tá certo? Eu vou deixar também o endereço aqui para vocês. Quem quiser ir pessoalmente ver, só ir lá assistir a missa, tá certo? E só um detalhe, eu toco nessa missa, tá? Eu toco nessa missa. Então, eu já tô fazendo meu merchan aqui, tá? Bom, além disso, você tem aí essa parte que chegou para nós foi justamente por causa dos estudos dos estudiosos romanos, né, de Roma Antiga, que trouxeram esse estudo, certo? Fizeram esse estudo e que a Igreja, depois com a queda do Império Romano, lá por volta de 1400, de 1400, né, de 400, perdão, com a queda do Império Romano,
depois de 400 depois de Cristo, 470, 430 depois de Cristo, início da Idade Média, a igreja ela apossou desses estudos e começou a transformar esses estudos na parte religiosa, o que foi até bom, porque preservou essa parte musical. Imagina, eu costumo dizer o seguinte: imagina se não tivesse uma instituição como a Igreja Católica, certo? Não por eu ser católico eu defender a Igreja, mas a parte cultural. Se não fosse ela defender proteger essa parte de estudo, tudo aquilo que foi, por exemplo, a Biblioteca de Alexandria, ela caiu nas mãos dos otomanos. E os otomanos puseram fogo na Biblioteca de Alexandria, que era uma das maiores bibliotecas do mundo antigo. Então, muitos conhecimentos do povo, dos povos, por exemplo, conhecimento, estudos de Pitágoras, de sábios da Grécia Antiga, de sábios de Roma Antiga, de sábios da Babilônia, estudos voltados para matemática, para física, para astronomia, que é o estudo dos astros, do universo em si. Muitos desses estudos foram perdidos. Estudos que às vezes poderiam nos colocar anos-luz na frente hoje foram queimados pelos bárbaros, né, que eram os otomanos, né, os otomanos, e que depois viraram os povos muçulmanos, certo? Os povos muçulmanos, mas isso mais anos mais para frente. Então, muitos desses estudos são perdidos com o domínio bárbaro de uma parte do Império Romano, certo? Império Romano. Então, muitos desses estudos foram perdidos. Porém, muitos dos estudos também foram protegidos porque a instituição Igreja Católica protegeu esses estudos, certo? Protegeu esses estudos e nos pôs conforme de estudos dentro da parte da teoria musical, da parte das ciências físicas, das ciências biológicas, etc. E daí vai surgir um campo de estudos que é as chamadas artes liberais, as sete artes liberais, certo? Que, se vocês quiserem estudar, eu vou colocar depois aqui a imagem dos dois livros, né? Que é o Trivium e o Quadrivium. Isso daí é uma parte de estudos até assim, de como foram a parte do desenvolvimento do conhecimento humano. Então, dentro do Trivium e do Quadrivium, Trivium são as três artes liberais clássicas, e depois tem as quatro artes liberais clássicas. Então, as três primeiras, certo? Que vão se referir à linguagem e o estudo da transmissão da linguagem, e depois das artes científicas matemáticas, e aí vai entrar a música, vai entrar a arquitetura, aí a astronomia. E a geometria em si. Então, você tem aí, era esse o formato de estudo. Então, para você, para um jovem, como por exemplo vocês que estão na parte do estudo, vocês iriam aprender a literatura, a arte da retórica, a arte da escrita. Depois, vocês iriam aprender as quatro artes da parte física, que seria a geometria, a matemática, a geometria, a música, a física e assim sucessivamente. Depois eu mostro aí para vocês aí esse livro que é um, esses dois livros que é interessante. Inclusive, eu dou aula para um grupo de pessoas desse formato, certo? Professor, deve ser pessoas assim de 30, 40, não. São jovens de 14, 15, 16 anos que são revoltados com a escola, com o formato da escola como é hoje, que não ensina, o conteúdo que é para ser ensinado, e sim doutrina às pessoas. Mas depois isso aí a gente vê, eu falo em outro vídeo. Então, a parte musical, ela vai ser desenvolvida nessa forma. Então, todo esse conhecimento de música que chegou até a Idade Média foi oriundo dessa proteção que a igreja teve, certo? E até chegar na formação desse livro que eu falei para vocês, que é o primeiro registro de música, que é o Gradual Romano, certo? Eu vou pedir licença um minutinho para vocês, certo? Mas não saiam ainda.
Voltei. Então, pessoal, como eu falei para vocês, Gradual Romano, que é esse livro aqui, ó, vocês podem estar vendo aí, ó. Esse aqui é o primeiro inário da Igreja Católica. Ele foi escrito, não é esse, tá? Não é esse aqui. Esse aqui é uma edição do primeiro inário da Igreja Católica. Ele foi usado pela Igreja do ano de 1290 até 1960, certo? 1960. Então, esse aqui é o primeiro inário da Igreja Católica. É, se você vê até o formato da partitura, é a famosa partitura gregoriana. Ela é bem diferente da partitura que nós vemos hoje em dia, certo? Isso aqui é a música gregoriana. Historicamente, esse livro aqui, ele é publicado até hoje, né? Porque a Igreja ainda mantém a cultura dela, né? Embora esse Concílio Vaticano II tenta derrubar a cultura da igreja, mas a tradição ainda mantém é forte, certo? Ou seja, como eu falo lá na aula sobre cultura, o que é cultura? É a tradição. Quando eu tiro a tradição da cultura, eu não tenho mais cultura. Eu tenho simplesmente uma manifestação cultural que não tem nada a ver com a própria cultura em si. E como eu falei para vocês, como era o ensino dos jovens nessa época aqui da Grécia e Roma e possivelmente depois da época romana, que é as artes liberais. Então você tinha esse primeiro livro, que era o que começava os estudos, o Trivium, que são as três artes liberais da lógica, da gramática e da retórica, certo? A lógica, que é assim, vamos entender como é que funciona. Isso em todas as artes, até mesmo na música, quer ver, ó? O que é a lógica? A lógica é aquilo que me faz estudar. Por exemplo, eu estou tomando café, certo? Café. Eu estou tomando café. Eu estou tomando café numa xícara, numa caneca, certo? Numa caneca. Logo, a caneca, ela existe. Eu posso pegar, eu posso ver a caneca, certo? Ela é algo concreto, porque eu posso ver, certo? Eu posso sentir com o tato, eu posso, né, observar essa caneca com os meus olhos, certo? Eu posso sentir o cheiro da caneca, certo? Eu posso saborear a caneca, certo? Embora ela não vai ter sabor, mas eu posso saborear a caneca. Então, eu posso ver, contemplá-la com os meus sentidos. Então, ela é concreta. Então, ela é uma coisa concreta. Agora, então isso é lógico, porque eu consigo sentir. O que que é lógico? Eu consigo sentir pelos meus sentidos, certo? Pelos meus sentidos, ok? Aí chega uma pessoa e fala assim, não, a caneca não existe. Isso é apenas uma criação da sua imaginação, certo? Então, não tem lógica nenhuma. Então, a lógica, ela é o quê? Ela é a construção da realidade que você vê. Aí nós vemos a gramática. O que que é gramática? É a realização do nosso pensamento. Como, professor? Quando você fala, o seu pensamento criou uma palavra. Essa palavra, ela é a criação de alguma coisa que você viu. Por exemplo, você olha aqui o senhor Léo. Certo, senhor Léo? É o senhor Léo, queria aparecer aqui. O senhor Léo é um ursinho de pelúcia, certo, senhor Léo? Senhor Léo é um ursinho de pelúcia, tá vendo? É lógico. Que ele existe, eu tô vendo, eu tô pegando nele aqui, ó, ele existe, certo? Então, é lógico, ele é um ursinho de pelúcia, ele é um leãozinho, ele representa um leãozinho. Então, quando eu falo, o que que ele representa? Um leão. Então, quando eu imagino um leão, cria-se a imagem de um leão na minha cabeça, certo? Imagem de um leão na minha cabeça. Quando ela cria essa imagem, vai surgir uma palavra. Essa palavra é a materialização do meu pensamento. Então, é lógico que essa palavra representa alguma coisa, certo? Quando eu falo, por exemplo, churifulíntula, que é aquele desenho que o Chaves faz, isso não existe, então não vai criar uma imagem do que é na minha mente, certo? Logo, a gramática é a realização do nosso pensamento. E a retórica é a forma com que a gente expressa o pensamento. É a forma com que a gente expressa o pensamento, certo? Aí, ó. Então, o senhor Léo concorda, né, senhor Léo? Isso, o Léo aqui é sempre querendo participar dos vídeos, né? O pessoal do conservatório adora, senhor. Bom, vamos lá. Continuando. Então, aqui nós temos o primeiro livro. O segundo livro é esse daqui, o Quadrivium, né? O Quadrivium.
O que é o quadrinho? São as quatro artes liberais clássicas, né? Aqui são as três artes liberais clássicas e aqui são as outras quatro, formando sete artes liberais. Nós temos aí a aritmética, que é o estudo das quatro operações, certo? Que é todo o estudo. Quando a gente fala de aritmética, a gente está falando da aritmética moderna, criada por quem? Por quem? Por quem? Por quem? Pitágoras. Então, a gente vai falar do estudo, de todo o estudo da parte aritmética de Pitágoras. Depois você tem a arte da geometria, que é o estudo do espaço e das formas que o espaço possui, certo? Então, você vai estudar triângulos, retângulos, o relevo, tudo isso em relação à parte geométrica, certo? A parte geométrica. Da música, que é o que a forma, o que isso, a forma do que a lógica transmite o pensamento, certo? Aquilo que está dentro de nós. E da cosmologia. O que é cosmologia, professor? Não sei o que é cosmologia. Cosmologia é o estudo do espaço e dos astros em relação à nossa contemplação geométrica. Ou seja, é o estudo dos seres, né, dos corpos celestes no espaço. Como assim, professor? Vamos imaginar existe um instrumento na época das grandes navegações chamado astrolábio, que nada mais era do que um instrumento que guiava os marinheiros pelo oceano. Esse instrumento ele tinha como base os astros, né, espaciais, como as estrelas, os planetas, etc. Eram guiados por eles. Como assim? Você observava onde ele estava, a posição que ele estava, e seguia uma direção. É essa que é a ideia da cosmologia, o estudo dos astros por meio da interpretação da visão humana. Olha como que era o estudo da época antiga. Bom, mas entrando dentro da parte da música, que é o que nós temos aí, eu dei uma volta histórica para falar isso. Esses registros todos da história da música, eles vão começar lá pelo propriamente o registro por volta do ano de 1290, certo? Com o Gradual Romano. Porém, a igreja ela só vai autorizar que se registre melodias e músicas que sejam ligadas ao próprio culto cristão. Então, quando você ouve, por exemplo, aí peças musicais religiosa, música sacra, vamos dizer assim, a música sacra, propriamente dita, que é a música sagrada, é geralmente a música religiosa, a música ligada que tem como inspiração a Deus. Então, existe dois tipos de música aí nesse ponto. Quando se cria esse livro, o Papa Gregório, por isso que é chamado de música gregoriana também, quando ele oficializa esse livro, a gente vai ter aí o surgimento de duas partes musicais. A música sacra, que é a música que ela tem como, né, como base, como princípio inspiracional, Deus, a música que eleva o ser humano a Deus, certo? Certo? E a música secular, ou também conhecida como música mundana, que é aquela música que tem como inspiração os sentimentos dos seres humanos, certo? E aí, quando eu falo sentimentos dos seres humanos, eu falo os sentimentos de um pai para um filho, de uma mãe para o filho, ou vice-versa, né? Os dois vice-versa. O sentimento de um esposo para sua esposa, de um namorado para sua namorada. Então, vai ter esse pensamento a música secular, ou também conhecida como mundana, certo? Como mundana. E a música sacra, o sentimento do ser humano para Deus, certo? Para Deus e de Deus para o ser humano. São essas inspirações que temos aí. Então, dentro da música, dentro desses dois filos aí, vai seguir-se por um bom tempo. A música secular, ela não poderia ser registrada, porque a música que só que era registrada era a música sacra. Só podia ser registrada a música assim, sendo música sacra. Então, por mais ou menos 200, 400 anos, né, a música propriamente dita, ela foi a música secular, ela não foi transmitida de forma escrita, ela era mais transmitida de pessoas para pessoas,
certo? Foi somente depois de alguns séculos, nós vamos ver aí lá no começo do século XIV, e que vai se propagar mais no final do século XIV, início do século XV, com o advento do renascimento cultural e artístico, que é também estudado, isso aí é mais estudado acho que no sétimo, no, perdão, é estudado mais no final do sexto ano, início do sétimo ano. Você tem o renascimento cultural e artístico, aonde você vai ver o quê? O surgimento das novas, da arte, como o do estudo da arte como algo cultural. E aí você vai ver, por exemplo, grandes compositores como o próprio Sebastian Bach, o que já na parte do barroco, Handel, certo? E outros, o Palestrina, né? O Palestrina também, grandes compositores nessa época. Então, essa parte da evolução da música, ela vai pegar o quê? Se você pegar Bach e Handel e Palestrina, eles vão pegar, porque eles eram músicos da igreja, eles eram músicos da igreja, ele vai pegar aquele, ele vai beber na fonte da igreja, certo? E vai trazer essa música para a música secular. Tanto que na época de Bach é que vai começar a surgir os primeiros registros da música como a gente estuda hoje, certo? Da música moderna, vamos dizer assim, o clássico, etc., a teoria musical como vocês ouvem, certo? Até a época de Bach a música era registrada dessa forma aqui e era somente a música secular, a música, perdão, a música sacra. A música secular, ela não vai ser registrada, não vai ser registrada a não ser a partir dos anos de 1480 para frente, com o advento do Renascimento, certo? E nós vamos ter o grande boom da música com o grande boom dos registros musicais, a música em si, com Johann Sebastian Bach, certo? Lá por volta, como vocês podem ver aqui no quadro aqui em cima, lá por volta de 1685, que é quando Bach nasce. Aí na sua parte profissional, lá por volta dos 20 anos dele, que ele começa a se destacar dentro da música, ele vai ter uma grande produção escrita musical, não só na parte religiosa, como também na parte, né, na parte secular. E Bach, ele era um músico não ligado à Igreja Católica, ele tocava também muito na Igreja Católica, etc., mas ele era protestante, ele era protestante. Então, nós vamos ver aí uma música secular, média secular, média mundana. Então, média secular, perdão, média secular, média sacra, que vai ser o advento aí, o começo da própria música erudita. Certo? Aquela música que ela vai valorizar, ela é uma música que tem temas seculares, certo? Mas que valoriza virtudes humanas, como, por exemplo, as óperas, as grandes óperas, os homens virtuosos. Ela visualiza o herói, o virtuoso, é um homem virtuoso, certo? E aí é um princípio daquilo que nós vemos nas grandes óperas, como Fidelio, como O Barbeiro de Sevilha, certo? Que são óperas já bem depois dessa época, mas nós podemos ver também aí, ver nesse o princípio do virtuoso, do homem virtuoso ou da mulher virtuosa, certo? Então, essa é a música erudita, o princípio da música erudita, que é o que nós chamamos de música clássica também, né? De música clássica também. Bom, eu vou encerrar a aula aqui. Todos com Deus e até a próxima aula, se Deus quiser.